A distribuidora é a oportunidade perfeita para você fazer uma renda extra nesse fim de ano. Na SA, minha gente, você tem 100% de retorno nas peças vendidas. Eu disse 100%, com diversas linhas que agradam a todos os tipos de clientes. Vou pedir aqui para o Flavinho mostrar as peças da SA que eu estou usando hoje. Olha só que pulseira linda, delicada. O Saulinho já gostou aqui, nosso cinegrafista estava elogiando essa pulseira linda da SA Acessórios. Tem também, ó, o colar, combinando com o brinco, tudo muito delicado para usar nessa noite de Natal. Os telefones estão aparecendo aí na tela, 3221-7315. Tem ainda o WhatsApp 988-58-4439. Lembrando que a SA, distribuidora de semijoias e acessórios, fica na rua Pedro I, edifício Holanda Center, loja 1. Tem ainda uma super loja que fica no Shopping Tambiá. E você pode entrar em contato através dos telefones. Olha, a dona Sandra me disse que está tendo um desconto especial para você se tornar uma nova revendedora da SA Acessórios. Então, você que quer começar esse trabalho, está tendo um desconto especial para fazer o cadastro, viu? Então, corre lá, porque hoje o atendimento é só até as 14h, hein? Não perde tempo, tá já acabando, mas depois volta tudo ao normal. Bora fazer uma pausa bem rapidinha no próximo bloco.